Salve, salve, galerinha do YouTube, amantes anos 80 e anos 90, que fala com vocês, é o DJ Magno, galera. E hoje eu vou falar pra vocês de um game muito legal de 1996, que é o X-Men vs Street Fighter, galera. Jogo de luta, de porrada muito bacana. Vamos fazer com o time Ryu e Ciclope, galera. Vamos lá, Capcom muito caprichado nesse game. Lindos gráficos, jogo muito bacana, vale a pena conferir. Gosto bastante do Ryu e do Ken devido a... do Ryu e do Ciclope. Devido ao poder de fogo e destruição de seus golpes de magia, gente. Então vamos lá, começando aí com o primeiro time aí, que provavelmente deve ser a Kami e a Vampira, né? Ryu, como sempre, com toda a sua apelação. Parando especial, ela já escapuliu ali, chamou a Vampira. Detonadaço pra vocês aí, pelo menos uma luta completa pra vocês conhecerem. Quem não conhece tá aí. O jogo, curiosamente, o pessoal sempre falava na década de 90, puxa vida, é X-Men, Street Fighter, vamos fazer uma junção deles, né? A Capcom foi lá e fechou junto com a Marvel, né? Pra poder ter esses maravilhosos lutadores lutando junto, galera. Aí o Ciclope aí já levou o beijinho da morte, né? Esse beijo ninguém quer, né? Disparar o especial aqui já. Já chamou a Kami, vai apanhar no lugar da vampira aí. Opa, o especial tá no máximo, hein. Vai dar um raio-x ali. Essa foi pro espeto, hein. Golpe X nela também, já era, gente. Maravilha, eu luto pelo sonho de uma equipe. É, a nossa versão é a versão Street Fighter, X-Men vs Fighter Brasil, galera. Vivo ou morto, tá ali agora Gambit e Ken, galera. É o Gambit aí, galera. Uma das músicas mais legais do jogo é a música do Gambit, na minha opinião, galera. Olha, bacana o som dele, muito show de bola. O Gambit bate bem, tem um especial que ele larga um monte de carta de baralho ali, que é o bicho, cara. Ela, acabei de falar, o filho da puta soltou, o bicho é foda. Chamou o Ken, que também é o rei da apelação, né? Ele já tá bem detonadão, melhor a gente pegar um lutador que já tá mais inteiro aí, né? O especial já já. Defendeu essa. Esse Gambit apelão, rapaziada. Terror, terror. Agora, hein. Ufa, graças a Deus que entrou na veia, hein. Disparamos nosso Zack poderoso ali. Maravilha, rapaziada. Complicado, mas passamos. Soltamos um que sobrou. Você não possui um treinamento de um mestre. Caramba, hein. Palavras fortes, hein. Estágio 3 agora, hein, gente. Olha, Storm e Tempestade. E nosso querido Charlie, gente. Inspirado no Guile, gente. Muito bom lutador também esse Charlie. Sua música tradicional, desde os primórdios de Street Fighter Zero, não mudou? Muito bacana essa musiquinha dele também. Show de bola. Botar o bichão no canto aqui e desossar. Já tendo pra fita já. Tomar que não chama ninguém, nós já eliminamos um lutador já. Aí o quebra costela do Char. Nós chamou a tempestade. Ó, fodeu, hein. Mais esperto que essa aqui é a pelona pra cacete também. Se ela soltar o especial dela que dispara ali um magnetismo ali, tipo assim, uma chuva de trovão e relâmpago. E ferrou tudo, hein.
Ih, eu acabei de falar, sorte que pegou de raspão, gente. Essa magiazinha dela também, que é tipo de um tornadinho ali, é complicado, ela já era. Ih, coitado do Charlie, ó. Nossa, já entrou apanhando. Já era. Petro também, o mundo está esperando, eu preciso partir. É, pra você ver, galera. Vamos lá. Race Inferno, próxima fase agora. Temos a Gritante de Sabre e Dalsim, galera. Gritante de Sabre, pra quem não sabe, é o inimigo mortífero do Logan, gente, que nada mais é que o Wolverine, né? Então tem o Gritante de Sabre, que é um gigantesco lutador, né? Meio desengonçadão, mas tem uns especial meio nervoso. Mas de cara veio Dalsim pra gente, ó. Falei Dalsim, chegou dentro de sabre de novo, ó. Tá uma peladora essa dupla, ó. Estão revezando a pancadaria ali, ó. Chegou na apelação ali do especial. Nossa, com uma baforada nervosa. Ih, já chegou levando também. Esse pegou na veia, hein. Disparar o meu aqui já já. Não vai nem precisar, que esse já vai pro peso. Olha, chamou, cara. Sabe que ele falhou. Mas sou meio burrão, né? Tá meio que morrendo e já chama o outro pra apanhar no lugar. Mas defendeu, hein. Enchendo especial para disparar mais um na sequência, vamos ver? Olha, devolveu também os combos que a gente fez, ó. Esse jogo é tão bom, galera, que até hoje você encontra ele em grandes casas, das melhores casas do Brasil de arcade. Tive recentemente em São Paulo, Rio de Janeiro aí, alguns eventos, e eu vi esse jogo em algumas casas de games. Eu acredito que deve ter mais casos de games do Brasil que deve ter esse maravilhoso jogo da Capcom de 96, galera, que sobrevive até hoje. Raspão, essa dupla tá sobrevivendo, hein? Como eu falei pra vocês, é um jogo muito legal aqui, pelo menos em Curitiba, pelo menos ainda eu vejo muitas casas de games que ainda tem esse game, galera. Derrote meu ataque aéreo para ter uma chance. É, bicho, o Ryu passando ali. Umas dicas pra tentar, né? Derrota. Olha agora uma dupla, gente, bem clássica de Street Fighter, galera. Ryu e Ken Masters. Duplazinha complicada, hein? Apelação total aqui, não dá pra vacilar. Vacilou aqui, dançou, porque os caras são complicados aqui, hein? É a dupla mais apelona de Street Fighter de todos os tempos, gente. Quem quiser falar, pode falar, mas com certeza bate essa tecla. O cara que joga com o Ryu e com quem, gente, na apelação, gente, e o cara, se o cara for bom, ah, meu velho, não tem dificuldade que se cuide o jogador, não. O cara é detona mesmo. Olha que filha da puta esse Ryu preto, cara. Vai tomar no nariz, esse cara bate pra caralho, ó. Olha que apelação desgraçada. Disparar aqui, senão vou pra fita, velho. Nossa! Isso, quem fica fazendo o sinalzinho de posto já levou na bifa ali. O ciclope ficou na força, quem tá no bico do corvo. Vamos pegar esse desprevenido por cima. Ah, esse pegou. Ui, defendeu, cara. Para outra sequência, vamos ver se eu consigo aqui. Ih, cara de Deus. Estamos bonito, mas mesmo assim estamos meio que no pico, hein. Detonar e tentar pegar o Ryu já na sobra, hein. Vou disparar no Ryu já, quer ver? Ryu vai entrar. Ih, falhou, pegou. Puta, vai ter pegado antes, falhou. Saiu. Puta que pariu, levei. Eu falei pra vocês, gente, essa dupla é complicada. A situação tá meia derradeira aqui pra nós agora, não dá pra vacilar, hein. Pegou na veia, vai, detona. Mais um.
se ele fugiu agora, hein? Vou disparar mais um, vamos ver se consigo. Bem, pegou. Ah, maravilha, rapaziada. Navi, eu vou até dar umas porradas nele. Ah, não precisou também. Maravilha, rapaziada. O mundo está esperando, eu preciso partir. Uma outra fala clássica deles. E vamos que vamos para a próxima luta. Nossa senhora. Agora caiu a casa, hein? Akuma, Gouk, Wolverine, Logan. Meu Deus do céu. Quer nem ver o arregaço. Nossa, o Akuma só de ver ele me dá medo, gente. Eu diria pra vocês que o mestre do Ryu e Ken é o Akuma, gente. Puta que pariu, o bicho é foda. Aquele especial dele que ele desaparece, surge do nada e dá uma surra no cara, velho. Quanto antes detonar ele, melhor, hein. Chamou o Wolverine, hein, galera. Wolverine tá um pouco mais fácil, hein. Vai sugar, vai chamar aqui, vai chamar o Akuma de novo. Nossa, ele tá disposto a vir pro final, ó. Tem kamikaze ele, ó. Ih, vai pra fita. Ih, foi pro espeto lá. Vem de volta o Akuma. Ih, pegou o raio-x, já era. Juntou os dois assim, galera. O raio sai poderoso, é o que eu falei das magias no começo. Show de bola. Eu luto pelo sonho de uma equipe. É isso aí. E galera, chegamos no tenebroso apocalipse, hein. É agora, hein. Esse é diabólico, hein? Ele vira primeiro um pico do monstro, toma a tela inteira. Só no Hollywood ali, hein? Essa música também é muito boa, gente. A música do Wolverine também era muito boa, mas não tocou. Acertar esse braço dele ali, galera. Se puder dar uns Hollywood por baixo, fudido das miras, hein, ó. Galera, eu joguei muito esse game na década de 90 no PlayStation 1, vou falar a verdade pra vocês, gente. Isso é uma compilação em 97, eu acho que 98, não me recordo muito bem. Pra Play 1, gente. Nossa, pra PlayStation 1 era idêntico ao arcade. A diferença era só o load game de uma fase pra outra, que era um pouco mais demorada. Mas o jogo em si, gente, era muito legal. Era mesmo jogo arcade. Já era, meus garotos. Foi pra fita. Dá um rodão bonito nele? Não vai precisar, não vamos humilhar tanto assim, né? Show de bola, rapaziada. Até o game detonado pra vocês. Eu pensei que poderia achar um desafio aqui. É. Agora, meu galera, quem pode mais, chora menos, hein? Ryu e Ciclope, hein? Como o primeiro que a gente escolheu foi o Ryu, tem que enfrentar esses dois malucos aí. Música muito boa também do Ciclope, hein, galera? Em matéria de magia, lógico que o Ryu leva uma pequena vantagem, eu diria pra vocês. Ele é mais mestre de magia do que o Ciclope. O Ciclope, ele tem muito poder antiaéreo, ele acerta muito bem. A VA com esse tipo escudinho que ele solta aí que é complicado. Somos um time, uma equipe, mas agora é quem pode mais chora menos. Errei, ele tá com vantagem, hein? Seja um especial aqui pra tentar alguma coisa, hein? Tá só na defesa, só a bunda mole. Vem pra cima. Ah, pegou. Pô, ele defendeu, cara. Não acredito nisso. Puxa, eu tomei aqui um duro book, hein. Pegar outro, vamos lá. Ah, agora pegou. Foi pro espeto. Meu amigo, mas tive que derrotar, né? Fazer o quê, né? Obrigado, guerreiro. Você foi essencial. Ciclope falando, né? Ryu, o desafio foi grande. Eu estou feliz por lutar.
Tá aí bonito, mediram força, mas a amizade é o que prevalece. Rio, até mais. Talvez nossos caminhos se cruzem. Ciclope, espere. Não se vá. Opa, ele pediu pro Rio parar. O que que houve? Rio, não deu nem bola. Foi embora. A luta é tudo. Todo mundo sabe que o Rio é um cara solitário, né, gente? Não quer saber, né? Rio procura por um novo desafio, galera. É, gente. Quem conhece Rio lá do tempo do The World Warrior sabe que com ele é poucas palavras, é pouca conversa e mais ação, né, rapaziada? É isso aí, rapaziada. Esse foi pra vocês um detonadaço pra vocês da DJ Magno Games Retro. Um jogo muito bom de 96, X-Men vs Street Fighter. Espero que vocês gostem. Espero que vocês curtam o vídeo. Quem puder se inscrever no canal, quem gostou, comenta, nos ajude. Quem não gostou também, se quiser falar mal, não dá nada. Não tem problema, não dá nada, tamo aí pra isso. Estamos levando porrada, dá com rodo nos últimos dias aí. Mas estamos acostumados, faz parte do show, faz parte do contexto, né, galera? Mas tá aí, vocês também podem estar aí no programa assinante pedindo os games. Conforme o tempo for sobrando, a gente vai fazer pra vocês com certeza, né? Tem alguns vídeos, alguns jogos, alguns assinantes que já estão no ponto da agulha. Para os que estão pedindo aí o final de Let's Play de Resident Evil 3, segura, que tá quase prontinho já. A gente vai soltar na sequência as duas partes finais, valeu? Galera, fico por aqui nesse vídeo. A DJ Magnus Retro só tem a agradecer. Um abraço a todos os amigos aí. Fiquem com Deus. Deus abençoe vocês aí. E até a próxima.